Não me importa quão tecnicamente brilhante você seja em sua área, se não entender as pessoas, neutralizará todos os seus poderes. Robert Greene. Hoje vou resumir outro livro de Robert Greene, chamado As Leis da Natureza Humana. Algumas pessoas não gostam desse autor e acham que seus livros são cruéis ou ofensivos. Eu acho que isso acontece porque Robert geralmente fala sobre o lado sombrio da natureza humana, sobre o qual muitos de nós não ousam falar ou admitir que temos qualidades sombrias. Compreender a nós mesmos e as pessoas ao nosso redor é uma das habilidades mais importantes que podemos ter na vida. Afinal, estamos cercados de pessoas e lidamos com pessoas todos os dias. Porém, muitos de nós são péssimos nessa habilidade. Eu, pessoalmente, já vi pessoas muito talentosas perdendo seus empregos ou enfrentando problemas devido à sua falta de habilidade com as pessoas. Este vídeo consiste em 18 leis. E acredito que irá ajudá-lo a levar suas habilidades pessoais para o próximo nível. A propósito, esse é um dos vídeos mais longos que já fiz, então não se esqueça de salvá-lo para poder assistir novamente mais tarde. Vamos começar! Lei número 1. A Lei da Inveja. Meu primeiro emprego foi como vendedor em uma pequena loja de sapatos. Minha gerente era uma pessoa invejosa que costumava criticar todo mundo pelas costas. Ela também costumava me lisonjear de uma maneira que me deixava envergonhado, e suas piadas deixavam todos desconfortáveis, como se ela estivesse secretamente rindo de nós. Fiquei aliviado quando, alguns meses depois, encontrei um emprego melhor e saí de lá. Naquela mesma semana, encontrei um colega de trabalho por acaso e ele me perguntou se era verdade que eu havia sido demitido por roubar dinheiro do caixa. Fiquei chocado quando descobri que a gerente havia espalhado rumores falsos sobre mim. Talvez você não queira admitir, mas você se compara aos outros com frequência. Algumas pessoas usam essa comparação como fator de motivação, mas outras canalizam essa energia para sentimentos de inveja e ciúme. A maioria das pessoas não tomará atitudes motivadas pela inveja, mas se alguém estiver sabotando você ou espalhando rumores sobre você, então você está lidando com uma pessoa que sente um tipo de inveja perigosa. Os sinais da inveja são óbvios. Se você quiser testar alguém, conte boas notícias sobre você e observe as reações da pessoa, especialmente seus olhos. Os olhos das pessoas invejosas vão mostrar hostilidade, mesmo que estejam dizendo coisas maravilhosas. Você também pode fazer o oposto, contar más notícias sobre você e observar se microexpressões de felicidade aparecem no rosto da pessoa. Assim como minha gerente fez, pessoas invejosas podem fazer você se sentir desconfortável e ridicularizado, mesmo quando estão elogiando você. A fofoca também é um sinal de inveja. Fique o mais longe possível de pessoas invejosas, nada de bom pode vir delas. Mas, se você não tiver escolha, tente desviar a inveja. Para fazer isso, nunca se exiba, abra o mínimo possível sobre sua vida e sempre tente desviar a atenção dessas pessoas para longe de você. Cerque-se de pessoas que fiquem felizes por suas conquistas e que tragam positividade para a sua vida. Agora, quando você sentir inveja de alguém, lembre-se de que o que você vê é apenas uma parte da realidade e que a vida das outras pessoas é tão complexa quanto a sua, com altos e baixos também. Além disso, pratique sentir alegria pelos outros para que você possa transformar sua inveja em uma fonte de inspiração e admiração. Lei número 2. A Lei da Dramatização. Alguns meses atrás, um amigo meu me pediu ajuda. Ele estava em um relacionamento sério com uma garota francesa e queria pedi-la em casamento, mas admitiu seu maior medo. Vou ter que viajar para Paris e conhecer os pais dela. O pai dela é uma pessoa muito difícil e acho que ele me odeia. Meu amigo planejava coletar algumas informações sobre seu futuro sogro e queria minha ajuda para praticar possíveis conversas difíceis, para garantir que esse encontro acontecesse da forma mais suave possível. Tenho certeza de que você pode se identificar com o desejo de mostrar uma versão melhor de quem você é em algumas situações. Talvez seja em uma reunião de negócios ou uma entrevista de emprego, ou até mesmo em uma festa de família.
Raramente mostramos ao mundo a pessoa que realmente somos. É como se estivéssemos usando uma máscara de teatro e temos uma para cada situação de nossas vidas. Somos diferentes no trabalho do que somos com a nossa família ou com nossos amigos. A razão pela qual fazemos isso é que precisamos nos dar bem com as pessoas e muitos dos nossos sentimentos e características reais tornariam isso muito difícil. Ou mesmo impossível. Uma pessoa que não consegue esconder nada e que diz exatamente o que pensa o tempo todo é desagradável, indesejada ou até mesmo odiada. Se tiver sorte, você poderá ser mais autêntico em seus relacionamentos íntimos, mas isso não é verdade para a maioria das situações sociais, especialmente no trabalho. Se você ignorar essa lei, vai desperdiçar uma grande oportunidade de desenvolver suas habilidades sociais. Aqui estão duas dicas para usar esse conhecimento a seu favor. Dica número 1. Aceite que essas máscaras são necessárias para que você possa funcionar socialmente e usar a sua com orgulho. Você não está sendo antiético, você está fazendo exatamente o que todos esperam que faça. Dica número 2. Há rachaduras muito pequenas em nossas máscaras e nossas verdadeiras personalidades vazam às vezes. Você pode observar as pessoas e aprender mais sobre elas. As crianças são observadoras incríveis. É por isso que os mentirosos as odeiam tanto. Tudo o que você precisa fazer é recuperar essa capacidade que você tinha quando era pequeno. Concentre-se nos rostos das pessoas. Microexpressões, sinais de tensão, sorrisos forçados. Concentre-se em como elas projetam suas vozes e se falam rápido ou devagar. Só não seja muito óbvio ou as pessoas podem ficar na defensiva. Lei número 3. A lei do comportamento compulsivo. Você também tem um amigo ou amiga que sempre se apaixona pela pessoa errada? Ele ou ela prometem a si mesmos que da próxima vez será diferente. Mas estão com o coração partido de novo em poucos meses. Eu também costumava ter um amigo que sempre ofendia as pessoas sem querer. Ele se arrependia e se desculpava, apenas para fazer tudo de novo alguns dias depois. Nossos padrões de comportamento são influenciados por uma parte profunda de nossa personalidade chamada caráter. O caráter permanece conosco por toda a nossa vida. Então, é mais fácil vê-lo quando você analisa as ações das pessoas ao longo do tempo. Lembre-se, as pessoas nunca fazem algo apenas uma vez. Elas repetirão seus comportamentos, sejam bons ou maus, e, às vezes, nem sabem bem o que estão fazendo até que seja tarde demais. Então, aqui está como usar seu conhecimento sobre caráter para melhorar seus relacionamentos. Dica número 1. Preste atenção aos padrões de comportamento das pessoas. Como eles tomam decisões e resolvem seus problemas? Mais importante ainda, como eles lidam com poder, responsabilidade e pressão? As pessoas se tornam mais vulneráveis e menos flexíveis quando estão estressadas. É quando mostram quem realmente são. Dica número 2. Valorize o caráter acima de tudo ao escolher as pessoas com quem se relacionar. Ao escolher um parceiro, por exemplo, o caráter deve ser mais importante do que charme e atração. É assim que você evita desperdiçar anos de sua vida com uma pessoa incompatível em um relacionamento tóxico. Escolha se relacionar com pessoas fortes, flexíveis, empáticas e persistentes. Dica número 3. Evite tipos de caráter que são tóxicos. Aqui estão alguns com os quais você deve ter um cuidado especial. O hiperperfeccionista. Parecem dedicados, mas estão mais preocupados em estar no controle do que em atingir bons resultados. O rebelde implacável. Odeia autoridade e regras e não aceita críticas. O instinto rebelde deles vai se voltar contra você mais cedo ou mais tarde. O personalizador. Eles são sensíveis e levam tudo para o lado pessoal. Você pisa em ovos para não machucá-los e se sente culpado por ofendê-los, mesmo que não tenha dito nada demais. O grande falastrão. Eles parecem impressionantes, mas quando você os conhecer melhor, descobrirá que eles estão se gabando de coisas que nunca fizeram ou nunca farão. O príncipe mimado.
Essas pessoas se comportam infantilmente e fazem você se sentir mal por não dar a elas tudo o que elas querem. O Salvador. Eles estarão sempre lá para você, dando-lhe tudo o que você precisa e resolvendo todos os seus problemas, até que você tente ser independente e perceba que eles estavam apenas tentando comprar e controlar você. Lei número 4. A Lei da Cobiça. Se você já observou crianças pequenas brincando juntas, notará um comportamento interessante. Quando uma delas pega um brinquedo para brincar, as outras crianças de repente também querem aquele brinquedo. E se você disser a eles que podem brincar com qualquer brinquedo, exceto um, adivinha só qual brinquedo eles vão fazer birra para pegar. Desde muito cedo, as pessoas desejam ter o que não têm ou não podem ter. O comportamento se repete. Conseguimos o que queremos e imediatamente perdemos o interesse e encontramos um novo objeto para cobiçar. Nada mata nossa imaginação mais rápido do que a familiaridade e a previsibilidade. Às vezes, simplesmente passamos de um objeto para outro, ficando logo entediados com tudo o que já temos, incluindo nossos relacionamentos. Os humanos não conseguem parar de cobiçar, mas podemos aprender a usar isso a nosso favor. Aqui estão três maneiras de fazer isso. Dica número 1. Descubra o que você quer. Identifique o que é positivo e o que é contraproducente em suas tendências de cobiça. Não se deixe enganar facilmente e cobiçar algo só porque é isso que todo mundo quer. Pense em todos os pontos negativos também. Muitas pessoas desejam a fama, por exemplo, mas será que estão realmente preparados para lidar com a falta de privacidade e de liberdade que a fama traz? Dica 2. Encontre prazer na sua realidade. Concentre-se no lado positivo e seja grato pelo que você tem hoje. Estar em um relacionamento mais profundo com sua realidade lhe dará foco e poder para mudar apenas o que realmente precisa ser mudado. Dica número 3. Torne-se um objeto de desejo. Honestidade e autenticidade são características positivas, mas quando exageradas, você pode se tornar chato e previsível, e os outros logo deixarão de prestar atenção em você. Em vez de se concentrar nas coisas que você cobiça, concentre-se nas fantasias e desejos não realizados de outras pessoas, e torne-se o que elas desejam, e o resto virá. Olhe para si mesmo pela perspectiva deles. Como as pessoas veem você e seu trabalho? Quando souber, molde suas percepções e transmita a imagem exata que você deseja. Você pode querer associar sua imagem ou seu trabalho a algo proibido ou secreto, porque isso aumentará a curiosidade das pessoas e tornará você mais atraente. Não esteja sempre disponível e crie a impressão de que todos querem ter o seu trabalho. Assim como crianças que brigam por um brinquedo, as pessoas vão querer o que você faz, se acreditarem que outras pessoas também querem. Lei número 5. A Lei da Repressão. Você já sentiu vontade de fazer algo tão horrível que ficou chocado só de perceber que tal comportamento passou pela sua cabeça? Se você me disser que ações ruins nunca passam pela sua cabeça, então eu vou te dizer que é porque você está reprimindo sua sombra. A sombra é o lado que escondemos até de nós mesmos porque não queremos admitir que temos. Sua sombra contém suas piores inseguranças, seus segredos e desejos mais terríveis, suas tendências agressivas e egoístas. Às vezes, quando você se sente muito estressado, vulnerável ou ansioso, pequenas partes desse seu lado vazam. É quando mostramos comportamentos contraditórios ou acidentais e explosões emocionais, por exemplo. A maioria de nós tenta esconder nossas sombras, mas isso não é a coisa certa a fazer. Quanto mais negamos nossa sombra, mais forte ela se torna. Isso também acontece culturalmente. Quanto mais proibitiva for uma cultura, mais as pessoas se sentirão atraídas pelos aspectos da sombra. Essa é a razão pela qual as histórias sobre assassinos em série, vilões cruéis e violência extrema são tão populares. Além disso, as pessoas que parecem perfeitas são percebidas como falsas e não autênticas. Isso porque estão reprimindo uma parte de quem são.
Somos mais atraídos por pessoas que abraçam sua sombra porque todos nós podemos nos identificar com a imperfeição. Veja como usar isso a seu favor. Veja a sua sombra. Preste atenção na parte de você que você mostra ao mundo. Você está sempre alegre e animado, sempre paciente e calmo. Você pode estar reprimindo justamente o oposto disso. Além disso, se você tem sido sensível ou agressivo demais, examine o que tem desencadeado essas reações para se conhecer mais profundamente. Acolha a sua sombra. Depois de descobrir quais as partes de você que estão escondidas, não as ignore. Admitir suas falhas fará com que seja mais fácil gostar e se identificar com você. Explore sua sombra. Brinque com seus pensamentos e sentimentos anteriormente ocultos e canalize essa energia para seu trabalho ou hobby, especialmente trabalhos criativos. Exponha sua sombra. Permita-se ser mais assertivo, indiferente, estranho ou egoísta. Você notará que muitas pessoas de sucesso são excêntricas e não convencionais. Isso porque as pessoas têm mais chances de se tornarem bem-sucedidas quando abraçam suas sombras. Lei número 6. A Lei do Narcisismo. Carlos considerava Mabel sua melhor amiga. Eles estavam sempre juntos, fazendo todas as coisas interessantes que Mabel adorava fazer. Mas um dia Carlos ficou com medo de perder Mabel. Ele tinha recebido uma má notícia sobre a morte de um membro da família e, para animá-lo, Mabel comprou ingressos de cinema para eles. Mas Carlos estava muito triste e disse a ela que preferia ficar em casa. Mabel não respondeu suas mensagens por uma semana depois disso. Carlos já estava ficando muito preocupado quando Mabel finalmente respondeu, dizendo que não tinha dinheiro para pagar a conta de luz, já que havia gastado muito naqueles ingressos de cinema e, mesmo assim, ele ainda tinha se recusado a ir com ela. Carlos se sentiu péssimo, pediu desculpas e se ofereceu para pagar a conta de luz dela. Mabel é o que chamamos de narcisista profunda. Ela estava acostumada a ter o poder sobre o Carlos e a obter a atenção dele. Quando ele deu um passo independente, em vez de fazer o que ela queria, Mabel encontrou uma maneira de puni-lo por isso: o tratamento do silêncio. Ela ignorou a maneira como ele se sentia e considerou sua recusa em ir ao cinema como um ataque pessoal. Estava tão magoada que fez questão de que ele se sentisse culpado por isso e a compensasse de alguma forma. Pessoas como Mabel sentem que estão em grande perigo se não estiverem recebendo amor e atenção de fora o tempo todo, e não têm limites de até onde iriam para obter tal atenção. Eles são tão manipuladores que é difícil perceber o que estão fazendo, assim como Carlos não percebia. Agora você e eu não somos assim tão diferentes de Mabel. Todos nós somos narcisistas em algum nível. Na maioria das vezes, nos concentramos em nossos objetivos e sentimentos e queremos ser apreciados. A diferença é que a maioria de nós conseguimos fazer algo que Mabel não consegue. Podemos dar amor e atenção a nós próprios. Portanto, não precisamos de validação externa o tempo todo, como ela. O oposto do narcisismo é a empatia. É quando nos esquecemos de nós mesmos e voltamos nossa atenção para os outros. Quanto mais empáticos formos, mais saudáveis seremos. Pessoas empáticas se recuperam rapidamente quando se sentem magoadas. Não levam as coisas para o lado pessoal e conseguem rir de si mesmas. Eles também compreendem melhor as outras pessoas e constroem relacionamentos mais saudáveis. Lei número 7. A Lei da Irracionalidade. Katia e Jennifer trabalham juntas. Elas não são melhores amigas, mas se dão bem o suficiente. Bem, isso é, se davam bem, até a semana passada, quando Jennifer gritou com Katia por cometer um erro em seu relatório. Eu sempre tenho que corrigir todos os seus relatórios. Você não pode fazer tudo certo pelo menos uma vez. Katia agora está magoada e ela acha que Jennifer exagerou porque seu erro foi muito pequeno. Jennifer, por outro lado, sabe que ela foi dura demais com Katia, mas ela já estava de saco cheio. Além disso,
Ela não quer admitir que a raiva que sentiu está mais relacionada a ela estar muito emotiva por causa de seu divórcio do que aos relatórios falhos de Katia. Tenho certeza de que você já passou por uma situação semelhante a essa antes. Alguém reagiu de forma exagerada e você sofreu as consequências, ou talvez seja você quem exagerou nas reações. Isso acontece porque não conseguimos pensar racionalmente o tempo todo. Às vezes, somos dominados pelas emoções e acabamos tomando decisões ruins. As emoções não são coisas ruins, pelo contrário, são necessárias. O problema é que nossas emoções são guiadas por um princípio muito simples. Estamos sempre tentando evitar a dor e encontrar prazer. Isto significa que, mesmo quando sabemos qual é a coisa certa a fazer, fazer nem sempre é fácil, principalmente se for algo desconfortável. Então, nós inventamos pretextos e é por isso que a maioria das pessoas nunca vai admitir que está errada ou mudar de ideia. Porque estar errado e ter que mudar são coisas muito desconfortáveis. Agora, as consequências de ser irracional também podem ser terríveis. Então, aqui estão 4 dicas para se tornar mais racional. 1. Aceite que você é irracional. Uma pessoa que pensa que é sempre racional acredita que está certa o tempo todo. Ela simplesmente reage a situações e acaba sendo conduzida por sua própria interpretação errada de suas emoções, de eventos e de outras pessoas. 2. Examine suas emoções. Ao analisar seu comportamento, você constrói lentamente seu conhecimento sobre si mesmo. Esse conhecimento ajudará seu lado racional a assumir o controle quando você enfrentar situações semelhantes novamente. 3. Aumente o seu tempo de reação. Já aconteceu com você de ter uma discussão, não saber o que dizer, mas de repente pensar na resposta perfeita assim que a discussão acabou e você se sentiu mais calmo? Sair da situação e dar a si mesmo algum tempo para se acalmar pode ajudá-lo a voltar ao seu eu racional. Lembre-se, quem somos de verdade aparece quando estamos sob pressão. Situações estressantes são a melhor oportunidade para observar quem as outras pessoas realmente são. 4. Aceite a dor. Devemos aumentar nossa tolerância à dor. Não tem problema nenhum em estar errado, se sentir magoado, se sentir culpado. Acolha seus sentimentos, tanto os agradáveis quanto os desagradáveis, e eles terão menos poder sobre você. Lei número 8. A lei da miopia. Esta lei é o que impede você de ter sucesso em suas dietas, no desenvolvimento de bons hábitos duradouros e na eliminação de hábitos ruins. Se pudéssemos sempre focar no longo prazo, seria fácil para nós nunca comer açúcar, por exemplo, porque sempre lembraríamos que é ruim para nossa saúde. Mas não é fácil pensar nisso se você tem um pedaço enorme de bolo de chocolate bem na sua frente, não é? As pessoas geralmente reagem às circunstâncias atuais e se esquecem de que a maioria das coisas é temporária e de que elas têm consequências futuras. É como se você estivesse perto da base de uma montanha e não pudesse ver bem porque está cercado por uma floresta densa. À medida que você escala, porém, sua perspectiva se expande. Quando você estiver no topo, verá melhor do que qualquer outra pessoa. Então, como você pode escalar aquela montanha e ver o quadro geral? Aqui estão 4 dicas. Dica número 1. No século XIX, as autoridades decidiram que haviam muitas cobras venenosas em Delhi e disseram que ofereceriam uma recompensa a todos que trouxessem uma cobra morta. Algumas pessoas então começaram a criar cobras para que pudessem matá-las e receber as recompensas. As autoridades perceberam seu erro e retiraram a recompensa, mas as pessoas agora não tinham ideia do que fazer com as cobras que tinham criado. Então, eles as soltaram e, como resultado, agora havia ainda mais cobras em Delhi do que antes. Às vezes, nossas ações trazem consequências indesejadas. Para evitar esse problema, tente prever todas as possíveis consequências de uma determinada ação, mesmo as que pareçam óbvias, e pergunte-se como você poderá lidar com cada uma delas. Dica número 2.
Às vezes, você já investiu tanta energia em um conflito que se recusa a desistir dele, mesmo quando sabe que deveria. Dê um passo para trás e pergunte a si mesmo: quais são minhas verdadeiras prioridades? Se eu vencer essa briga, isso me ajudará a alcançar meus objetivos? Algumas batalhas simplesmente não valem a pena e continuamos insistindo apenas por teimosia. Dica número 3. Quando você faz uma compra online, tenho certeza de que deseja receber sua encomenda o mais rápido possível, certo? Com o passar do tempo, estamos ficando cada vez mais impacientes. Precisamos trabalhar nossa paciência e estabelecer metas de longo prazo se quisermos ter sucesso. Dica número 4. Hoje em dia, a informação está em todos os lugares e, com tantos detalhes acessíveis, é difícil conseguir ver o quadro geral. Você precisa treinar sua mente para filtrar e poder ver as coisas essenciais com base em suas prioridades e objetivos. Lei número 9. A lei da atitude defensiva. Para ilustrar essa lei, o autor conta a história de um adolescente rebelde que foi pego em flagrante vendendo drogas na escola. Ele foi imediatamente suspenso, mas ainda tinha que fazer sua lição de casa. Ele obviamente não queria estudar, então sua mãe teve uma ideia. Ela disse ao filho: "O diretor não quer que você vá para a aula porque ele quer que você reprove. Ele acha que você não consegue aprender em casa." Nossa, ele se sentiria terrível se você provasse que ele está errado, né? Claro que isso teve o efeito exato que a mãe queria. Para se vingar do diretor, de repente o menino tinha mais energia do que nunca para estudar. Todos nós gostamos de acreditar que temos três qualidades. Autonomia. Sempre negaremos serem influenciados por outras pessoas e nos rebelaremos se sentirmos que alguém está tentando nos persuadir ou mudar quem somos. Inteligência. A maioria de nós aceita que não somos versões modernas de Einstein, mas ainda acreditamos que temos o nosso próprio tipo de inteligência. Bondade. Acreditamos que somos boas pessoas e que apoiamos as causas certas. A primeira estratégia para se tornar um mestre da persuasão é nunca colocar alguém em uma situação que ameace uma dessas três crenças. Trabalhe dentro da opinião deles, mesmo que não seja positiva ou realista. Seja empático e valide as crenças das pessoas antes de tentar persuadi-las. Deixe-os sentir que estão persuadindo você. Eles se sentirão superiores, o que é exatamente o que você deseja, porque assim estarão menos defensivos e, portanto, mais vulneráveis e abertos às suas ideias. Estratégia número 2. Transforme-se em um ouvinte atento. Ouça mais do que fala. Responda ao que eles disserem com algo que os faça se sentir validados e que os incentive a continuar falando sobre seus interesses. Mas não seja muito óbvio, porque eles ficarão na defensiva se a interação se parecer mais como uma entrevista do que uma conversa. Estratégia número 3. Inspire segurança. Quando acreditamos que as pessoas nos aceitam e nos amam do jeito que somos, nos sentimos menos na defensiva. É o que acontece quando estamos com amigos, por exemplo. Seu objetivo é aprender a inspirar o mesmo sentimento de segurança nas outras pessoas. Estratégia número 4. Tranquilize as inseguranças deles. Nós tendemos a gostar de pessoas que nos apreciam, então identifique as inseguranças das pessoas e nunca diga ou faça nada que seja um gatilho para uma delas. Quando alguém pede sua opinião, eles não querem ouvir uma mentira, mas eles também não querem a verdade. O que eles querem é ser validados e ter a sua opinião confirmada, só que da forma mais realista e gentil possível. Estratégia número 5. Use a resistência e a teimosia dos outros. Algumas pessoas são especialmente resistentes. Elas sentem que o mundo está contra elas, então precisam resistir. Seu trabalho é usar sua resistência e teimosia de volta para eles, como a mãe fez com seu filho rebelde em nosso exemplo. Lei número 10. A lei da autossabotagem. Vamos supor que duas pessoas tenham viajado para Paris, Marcos e Lídia. Marcos acha que Paris não parece tão atraente,
O idioma é difícil, então ele não fala com muita gente porque ele odeia passar vergonha. As belas fotos que viu não correspondem à realidade, pois os pontos turísticos estão sempre lotados de turistas. Ele se sente solitário e desconfortável. Quando volta para casa, diz às pessoas que Paris não vale a pena. Lídia, por outro lado, está encantada. Mesmo que seu francês não seja ótimo, ela quer conhecer novas pessoas. Às vezes, zombam do sotaque e dos erros dela, mas ela ri de si mesma e continua tentando. Ela acaba fazendo amigos que lhe falam sobre os melhores dias para visitar os pontos turísticos, para que ela possa tirar as melhores fotos. Ela tem planos de visitar novamente em breve. Como você pode ver, mesmo que duas pessoas compartilhem as mesmas experiências, uma diferença de atitude e perspectiva pode mudar a forma como isso afeta cada uma delas. Algumas pessoas têm uma atitude negativa e estreita. Eles são muito cuidadosos, têm medo de perder o controle e sempre esperam que o pior aconteça, assim como o Marcos. Outras pessoas, como Lídia, estão sempre abertas a novas ideias e costumam ter experiências mais positivas. Aqui estão algumas atitudes expansivas que podem ajudá-lo. Atitude número 1. Substitua a convicção pela curiosidade e veja a si mesmo como um explorador destemido e de mente aberta. Atitude número 2. Não tente evitar frustrações e obstáculos a qualquer custo. Você não pode evitar as adversidades, mas pode controlar suas respostas a elas. Veja os acontecimentos negativos como oportunidades de aprender e se tornar mais forte. Atitude número 3. Não adote a atitude indiferente e cética que está tão na moda agora. Cínicos veem as pessoas positivas como ingênuas, mas sua negatividade é, na verdade, uma máscara para disfarçar seus medos. Atitude número 4. Não leve as coisas para o lado pessoal. Na maioria das vezes, as reações das pessoas em relação a você não dizem nada sobre você, é sobre elas mesmas. Atitude número 5. Não limite a si mesmo. Seu corpo e sua mente podem fazer muito mais do que você pensa. Quando eu ainda estava na faculdade, muitas vezes ficava doente antes de uma prova difícil ou de uma apresentação importante. Isso acontece porque sentimentos negativos como exaustão ou ansiedade nos tornam mais fracos. Nossa saúde melhora quando somos mais positivos. Lei número 11. A lei da grandiosidade. Todos nós já sonhamos com algo grandioso antes, especialmente quando éramos crianças. Sonhamos em ser uma estrela do rock, escrever o próximo best-seller, salvar todos os animais da extinção ou administrar o negócio mais bem-sucedido do mundo. Queremos nos considerar importantes e ter uma opinião positiva sobre nós mesmos. E isso não é uma coisa ruim. Sonhos grandiosos nos movem e nos dão força de vontade e motivação. O problema é quando nossos sentimentos de grandiosidade saem do controle e nos levam a uma versão distorcida da realidade. Começamos a acreditar que somos muito melhores do que realmente somos ou do que todos pensam que somos e perdemos o contato com a realidade. Para evitar isso, precisamos canalizar essa energia grandiosa para o nosso trabalho, nossos objetivos e decisões, e não para nossos egos. Aqui está como fazer isso e se sentir realizado. Dica número 1. Seja honesto consigo mesmo. Todos nós temos ambições e queremos nos sentir importantes. O que é que você deseja? É um sonho possível? Dica número 2. Em vez de pular de projeto em projeto, incapaz de decidir qual ideia fantástica é a melhor, concentre-se em apenas um objetivo razoável e dá um passo de cada vez. Dica número 3. Suas ideias não serão perfeitas. Busque o feedback de outras pessoas sobre ela e considere suas opiniões. Dica número 4. Aposte em projetos que estão um pouco acima do seu nível de habilidade atual. Não abaixo, porque serão fáceis demais. Não ao mesmo nível, porque isso não vai fazer você crescer. Mas também não muito acima, porque serão uma fantasia e você desistirá assim que perceber. Dica número 5. Depois de domar a energia da grandiosidade, você pode deixá-la correr livremente de vez em quando, desafiando a si mesmo com um objetivo maior. Lei número 12. A lei da rigidez dos gêneros.
Em muitas culturas antigas, como os persas e os egípcios, acreditava-se que os seres humanos eram tanto masculinos quanto femininos. O mito diz que isso os tornava tão poderosos que os deuses se sentiram inseguros e, por isso, dividiram os humanos ao meio. E foi assim que nos tornamos ou masculinos ou femininos. Green diz que todos nós temos qualidades masculinas e femininas, mas à medida que crescemos, nos superidentificamos com uma ou com outra, com base em nossa genética e na influência de nossos pais. Assim, reprimimos nossas qualidades e, no processo, perdemos dimensões importantes de nosso caráter e personalidade. Um exemplo disso é quando você vê uma pessoa que acredita que a racionalidade é uma característica exclusivamente masculina. Eles vão menosprezar os homens que são mais emotivos e dizer coisas como "meninos não choram", mesmo que esteja provado que os homens podem ser tão ou até mais emotivos do que as mulheres. Devemos nos sentir confortáveis com nossas qualidades masculinas e femininas e cultivar o equilíbrio. Quando cobrimos essa distância internamente, nossas relações externas melhorarão, pois nos sentiremos mais conectados a todos os seres humanos, independentemente da identidade de gênero. Para progredir individualmente e como sociedade, devemos parar de tentar nos encaixar. Não se conforme com o papel de gênero que se espera de você, nem exija isso dos outros, especialmente das crianças. Em vez disso, crie um papel que se encaixe a você e a quem você é, independentemente das características de gênero. Olhe para dentro de você. Tome consciência dos traços masculinos ou femininos que você perdeu ao longo do caminho e, gradualmente, reconecte-se a eles. Você se tornará mais criativo, autêntico e independente. Lei número 13. A lei da falta de perspectiva. Já ouvi falar de muitas pessoas que alcançaram seu objetivo de serem ricas, mas, de repente, se sentiram perdidas. De alguma forma, o dinheiro pelo qual elas se esforçaram tanto não parecia preencher a lacuna da maneira que esperavam. Ouvimos inúmeras histórias, algumas delas muito trágicas, de pessoas ricas, famosas e bem-sucedidas, mas infelizes. Isso acontece porque coisas como dinheiro e fama não têm sentido se não estiverem conectadas a um propósito maior. Eles são apenas coisas que você sempre vai querer mais. Sem um propósito, seus objetivos não lhe trarão satisfação. Em vez disso, eles serão facilmente substituídos por novos objetivos sem sentido assim que você os alcançar. Você se sentirá perdido e pensará: "Consegui o que eu queria, então por que eu não estou feliz? O que eu estou fazendo da minha vida neste trabalho, nesta cidade?" Aqui estão algumas estratégias para ajudá-lo a encontrar um alto senso de propósito. Descubra a sua vocação na vida. Procure por inclinações que você tinha desde criança, atividades que pareciam prazerosas, naturais e fáceis. Existe alguma coisa que você gosta tanto de fazer que você faria até de graça? Sua vocação pode estar relacionada ao encontro de duas ou mais áreas, como tecnologia e design, ou literatura e filosofia, por exemplo. Acolha as opiniões negativas das pessoas. A maioria das pessoas evita situações em que enfrentarão críticas e fracassos, mas isso não é necessário. Aceite experiências negativas, limitações e até sofrimento como formas de aprendizado. E use as opiniões negativas de outras pessoas para motivá-lo e aumentar seu senso de propósito. Absorva energia propositada. Somos extremamente sensíveis ao humor e à energia de outras pessoas. Sempre tente se associar a pessoas que tenham um alto senso de propósito, porque elas inspirarão o melhor em você. Crie uma escada de metas descendentes. Objetivos de longo prazo lhe darão clareza e determinação. Eles são ambiciosos e motivam você. O problema é que eles também trazem ansiedade. Para lidar com isso, você precisa criar uma escada de objetivos menores e mais simples que levem até o objetivo maior. Pense em metas que você pode alcançar em períodos relativamente curtos para que possa sentir satisfação e ser lembrado de seu senso de propósito de tempos em tempos. Lei número 14. A lei do conformismo. Na década de 50, o psicólogo Solomon Asch fez um experimento em grupo.
Ele mostrou aos participantes um segmento de linha e depois mais três e pediu que escolhessem qual das três linhas correspondia ao comprimento da primeira. Quando Solomon perguntava aos participantes individualmente, eles frequentemente escolhiam a linha correta. Mas quando perguntados na presença de outras pessoas, que foram instruídas a selecionar intencionalmente a linha errada, cerca de 75% dos participantes escolheram a linha que o resto do grupo havia escolhido. Existem inúmeros exemplos de conformidade em nossas vidas. A maneira como nos vestimos, os alimentos que comemos e as marcas que compramos são fortemente influenciadas por nossos grupos sociais. Não nos conformamos porque somos ingênuos ou fáceis de manipular, mas porque precisamos sentir que pertencemos, seja em um grupo pequeno com o nosso grupo de amigos ou em um grupo maior, como o país em que vivemos. O único problema é que, para nos encaixarmos, estamos dispostos a ignorar o nosso lado racional, de modo que ficamos mais propensos a correr riscos desnecessários. Como não podemos evitar a conformidade, precisamos descobrir as coisas que podem desencadear essa resposta irracional em nós, para que ainda possamos pertencer ao grupo e cooperar com ele, mas mantendo nossa independência e racionalidade. Para fazer isso, Green sugere que formemos um grupo de realidade. A ideia é usar essa força social como um propósito positivo para criar algo grande juntos. Vamos ver como. Dica número 1. Mantenha seu foco nas ideias, não na pessoa que teve a ideia, e instrua seu grupo a fazer o mesmo. Dica número 2. Estabeleça uma meta, uma missão positiva que una os membros do grupo. Declare essa meta claramente para que todos saibam onde estão tentando ir. Dica número 3. Use sua energia mental para fazer as coisas que são essenciais e não tenha medo de delegar para pessoas em quem você confia. Dica número 4. Incentive a comunicação e deixe as informações e ideias fluírem livremente. Quanto mais informações você tiver, melhores decisões tomará. Dica número 5. As pessoas são sensíveis às suas emoções, especialmente se você for o líder. Certifique-se de trazer as emoções certas para o grupo. Confiança, tranquilidade e determinação. Lei número 15. A lei da inconsistência. Os seres humanos são ambivalentes em relação à liderança. Queremos ser guiados, mas ao mesmo tempo queremos tomar decisões. Queremos ser protegidos, mas também queremos ser livres. Quando você é um líder, as pessoas sempre estarão preparadas para virar as costas para você assim que você errar. Então, aqui estão as 6 estratégias para liderar melhor e estabelecer a autoridade. Autenticidade. A autoridade que você deseja estabelecer deve emergir naturalmente de seu caráter. Existem muitos tipos de líderes e você deve ser quem você é em vez de tentar imitar outros. Atitude. Seja um bom ouvinte, concentre-se em ajudar e servir os outros em vez de a si mesmo. E lembre-se, ser um líder é uma grande responsabilidade e não um privilégio. Visão. Em tempos difíceis, seja a pessoa que consegue ver além do medo e do estresse e traga todos de volta ao foco. Tom. Trabalhe tanto quanto ou ainda mais do que sua equipe. Lidere pelo exemplo. E os outros membros do grupo automaticamente vão querer subir ao seu nível. Tabu. Dê aos outros mais do que você recebe. Se você tomar demais e não oferecer o suficiente em troca, pode criar uma sensação de insegurança que levará as pessoas a questionar sua autoridade. Adaptabilidade. À medida que você inspira confiança e respeito, sua autoridade cresce. Mas, com o tempo, pode ser que as pessoas passem a vê-lo como antiquado e desatualizado. Você sempre precisa encontrar maneiras de adaptar seu estilo de liderança aos novos tempos. Lei número 16. A lei da agressividade. A agressividade sempre foi uma ferramenta que usamos para nos defender do perigo e lutar pelas coisas que precisamos, como comida e abrigo. Hoje em dia, quase nunca precisamos caçar, lutar contra animais ou disputar uma caverna. Mas nossos impulsos agressivos ainda desempenham um papel importante em nossas vidas. Sob nossas máscaras, todos estamos lidando com a agressividade. Nos sentimos inseguros e vulneráveis, como se estivéssemos em perigo. Então, ficamos agressivos.
é quando acabamos dizendo e fazendo coisas das quais nos arrependemos mais tarde. Aqui estão algumas dicas para lidar com a agressividade. Dica número 1. Reconheça seus padrões. Você precisa saber para onde está canalizando sua agressividade, para que possa realizar uma mudança consciente. Dica número 2. Não reprima. Agressividade é como pressão. Se você não deixar sair de alguma forma, vai explodir e te machucar. Dica número 3. Admita suas ambições e use-as para crescer e melhorar. Dica número 4. Ignore suas dúvidas sobre si mesmo e seja persistente. Dica número 5. Direcione sua agressividade para os problemas que você precisa resolver, mas não desconte nas pessoas envolvidas, não importa se você acha que elas merecem ou não. Lei número 17. A lei da miopia geracional. Uma das coisas que mais me impressionava nas histórias que meus pais e avós me contavam é que, naquela época, os papéis sociais eram claramente definidos e muito fixos. Havia regras muito claras sobre o que as pessoas deveriam fazer e ninguém questionava nada disso. Esses aspectos são muito diferentes da forma como as famílias e a sociedade se organizam e da forma como lidamos com as diferenças hoje em dia, não é? Cada geração é uma mistura das crenças e ideias de seus pais com a necessidade de se separar da geração anterior. Essa mistura cria um Zeitgeist, um espírito do tempo, formado por certos gostos, crenças, lutas e formas de pensar. Você internaliza essas influências tanto quanto qualquer outra pessoa. Somos todos produtos do nosso tempo. Você deve entender o poder que a sua geração tem sobre você para que possa ser mais independente das restrições que vêm com ela. Se você identificar o que sua geração está procurando e lhe der voz, há uma grande chance de que seu trabalho encontre ressonância. Aqui estão 5 estratégias para que isso aconteça. Resista ao passado. Talvez você queira criar algo novo, mas se sente pressionado pelos valores com os quais você foi criado. É normal hesitar, mas não tenha medo de expressar os tabus da sua geração. Adapte o passado ao espírito do presente. As frustrações de sua geração certamente já foram sentidas antes por uma geração diferente. Quem eram os líderes naquela época? O que eles fizeram? Adapte alguns de seus estilos e símbolos à sua realidade. Ressuscite o espírito da infância. Ao capturar o espírito da sua infância, você alcançará todos que vivenciaram esses mesmos momentos e as pessoas que são da mesma geração que você desejarão segui-lo. Subverta o espírito. Talvez você esteja em conflito com parte do espírito de sua geração. Seja criativo e encontre uma maneira suave de desviar dele, em vez de lutar contra ele. Continue se adaptando. À medida que envelhecemos, tendemos a permanecer presos aos nossos valores, ideias e estilos. Torne-se mais flexível, cercando-se de pessoas de diferentes gerações. À medida que você presta muita atenção aos valores, ideais e perspectivas das pessoas que pertencem a outras gerações, você expande os seus. Lei número 18. A lei da negação da morte. Você já teve meses de prazo para fazer um trabalho escolar e acabou fazendo tudo na última semana ou até mesmo no último dia antes do prazo? Você adiou o quanto pôde e só se sentiu motivado a trabalhar com eficiência quando o prazo se aproximou. Isso é muito parecido com o que sentimos em relação à morte. Todos nós vamos morrer um dia, e esse é o nosso prazo. Mas a ideia da morte nos deixa ansiosos e, por isso, negamos o máximo possível. Mas, ao reprimir a ideia de morte, fingimos que não temos um prazo e adiamos as coisas. Em vez de valorizar a vida, desperdiçamos nossos dias como se tivéssemos todo o tempo do mundo. Se você tem 30 anos agora, isso significa que você tem mais 30 anos realmente produtivos restantes. Depois dos 60 anos, a maioria das pessoas não tem muito poder e paixão sobrando para fazer as coisas que desejam fazer. É por isso que acho que é justo dizer que são cerca de 30 anos produtivos reais restantes. Desses 30 anos, você passará 8 anos dormindo. 2 anos serão gastos em movimentações, como indo ao trabalho, à igreja, indo encontrar amigos, etc. Você passará média de 3 anos cuidando de si mesmo, tomando banho, limpando, etc.
Digamos que passe outros dois se divertindo. Se você deduzir tudo isso do total de 30 anos, verá que só tem 15 anos para ser realmente produtivo e fazer as coisas que deseja fazer. 15 anos não é muito tempo. Parece que foi ontem que entramos em 2021, mas agora 2021 acabou e já estamos em 2022. Assim, 2022 também passará muito rápido. A vida é muito curta e lembrar que você vai morrer vai te ajudar a priorizar as coisas que você quer fazer na vida. Viveremos vidas mais plenas se nos conectarmos à realidade da morte. Pense em seus anos restantes como seu prazo final e use esse prazo como uma motivação para trabalhar no que mais importa para você e em todas as experiências incríveis que você pode ter antes da morte chegar. Se você gosta dessas ideias de Robert Greene, confira o vídeo que você vê na tela agora. É o resumo de outro livro do autor chamado 48 Leis do Poder. Obrigado por assistir!